Sem graça. Nós estamos aqui para falar. Nada, caralho. Porra. Porra. Não fazem nada. Por favor. Nada. Nada. E só o cretinho, pintinho. E só o cretinho, pintinho. Espera um segundinho, eu chamo pintinho. Onde tá o meu pintinho? Ei, Mr. Pintinho. Onde tá o meu Ainda tá pintinho? gravando? Ainda tá gravando o pintinho? Pera aí, pintinho. Google, pintinho. Googlear o pintinho. Vai, onde tá pintinho? Lá o pintinho. Lá o pintinho. Quero ver o pintinho. Onde tá o pintinho? Pintinho. Pintinho, pintinho, pintinho. Pintinho. Vai logo, eu quero ver o app do pintinho. Puta, eu quero ver o app do pintinho. App do pintinho. Minha sogra tinha um pintinho. Minha sogra tinha um pintinho. De noite o pintinho piu, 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 piu. E o pintinho piu, piu, piu. Minha sogra tinha um patinho. Minha sogra tinha um patinho. De noite o patinho quer coé. E o pintinho piu, piu, piu. E o pintinho piu, piu, piu. Minha sogra tinha uma galinha. Minha sogra tinha uma galinha, porra. De noite a galinha falou có. Daí o patinho falou coé, coé. E o pintinho, o que o pintinho falou? O que que ele... O que que o pintinho falou? Pintinho fala piu, mano. Puta. Piu, piu. E o pintinho, piu, piu. O que mais? Minha sogra tinha um galo. Minha sogra tinha um galo. De noite o galo cocó, a galinha copa, tinha um cocó. Deixa eu ver uma coisa aqui. Piu. Piu, piu, piu. Piu, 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 piu. Ela tinha um cachorro, um gatinho, um cabrito, uma vaquinha. E o neném, e agora pra terminar, agora eu vou terminar, porque eu já estou cansada de falar, você de ouvir, dele escutar que o pintinho, piu, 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 que o pintinho, piu, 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 que o pintinho, Vai agora.